A polícia efetuou a prisão de dois suspeitos de latrocínio. Uma investigação extremamente complicada, que contou inclusive com o trabalho da Polícia Civil aqui em Goiás e também Polícia Civil, olha a imagem do caveirão, Polícia Civil do Rio de Janeiro. Sabe por quê? Os suspeitos foram desintocados numa comunidade lá no Rio de Janeiro. Camila Rodrigues está com esse caso hoje e vai trazer todas as informações para nós. Boa tarde, Camila. Branquinho, boa tarde para você, para todo mundo que está acompanhando a gente. Duas pessoas foram presas, uma mulher e uma transexual, uma de 18 e uma de 20 anos, muito novinhas. Elas são investigadas aí por cometerem um latrocínio em novembro do ano passado no Recreio Panorama, aqui em Goiânia. A vítima levou muitas facadas nas costas, mais de 20 facadas nas costas, e teve todos os pertences levados na época do crime. A gente vai conversar com a delegada, primeiramente a Mila Junqueira, para falar um pouquinho dessas investigações, de como eles chegaram nessas mulheres, que inclusive confessa, né? A mulher, ela confessa que ela fez essa, que ela efetuou essas facadas na vítima. E qual que foi o objetivo? O que ela conta para a delegada, ou Mila? O que ela fala, assim, de objetivo? Foi realmente para roubar? Boa tarde para você. Boa tarde. Sim, as investigações demonstram o contrário. Ela alega que teria sido legítima defesa, mas as investigações demonstram que não, que foi tudo premeditado. Né? A autora que chegou inicialmente, que marcou com a vítima e foi até a residência da vítima, já estava conversando há algum tempo com a vítima por aplicativos de redes sociais, se conheceram somente virtualmente e resolveram se encontrar pessoalmente na casa da vítima. Já foram com o intuito, sim, de efetuar o roubo. Infelizmente teve esse homicídio brutal, de forma muito brutal. Com mais de 20 facadas, coletaram todos os bens, subtraíram os bens da vítima e saíram no próprio carro da vítima. As investigações demonstram que tinha um casal já do lado de fora para dar apoio, que foi uma delas foi presa e o outro ainda está sendo qualificado pela Polícia Civil. Agora, só para o pessoal de casa entender, a vítima, que é um homem de 48 anos, e essa mulher de 20 anos, eles tinham um relacionamento, conversavam ali pela internet, e aí ele decidiu marcar esse encontro, que foi o dia fatídico, que foi o dia do assassinato dele. Ele marcou justamente em casa. Ela fala que ele tinha contratado um programa, que eles tiveram um desentendimento, mas o que vocês coletaram ali foi que ele estava num ambiente amistoso, que ele inclusive estava fazendo uma janta para ela. Sim, eles estavam cozinhando. E, além disso, o outro casal já estava esperando do lado de fora. Então, todos os indícios, as facadas pelas costas, não coincidem com o que a autora, a presa, alega, que ela fala legítima defesa, que eles entraram em luta corporal, mas não teve nenhuma lesão de defesa, não foi constatado pelo laudo do IML. E todos os outros indícios que foram levantados pelo grupo de repressão ao latrocínio demonstram que, realmente, a intenção era efetuar o roubo. Agora, tem um momento que ela chega por volta de 8 horas, 8h20, e depois ela chama esse casal que está do lado de fora para entrar nessa residência. Foi para ajudar ela a coletar o máximo de material possível ali dentro da casa da vítima? Sim, o laudo do IML constata que quando esse casal entrou na residência, a vítima ainda estava viva, apesar de já ter levado as facadas, ainda estava com vida. A morte se deu logo depois. Eles coletaram, né, subtraíram todos os bens em menos de 20 minutos da residência, vários utensílios domésticos e outros bens da vítima, e logo saíram. Foi apenas 20 minutos. Após levantar toda essa a autoria do crime, nós constatamos que no dia seguinte, no dia 16 de novembro, eles foragiram para o Rio, para o estado do Rio de Janeiro, estavam na cidade do Rio, escondidos em uma favela. Foi solicitado apoio, a partir do momento que nós apuramos que eles estavam realizando programas, a transexual estava realizando programas no estado do Rio de Janeiro, gerando sério risco para possíveis clientes lá naquele estado. Entramos em contato com o Dr. William Bretz, que estava de folga no estado do Rio de Janeiro, na cidade do Rio, e ele providenciou toda a operação para a captura dessas, que já estavam com mandado de prisão e foragidas, inclusive cientes de que a Polícia Civil de Goiás já estava atrás delas. E aí, Branquinho, vou só pegar um gancho antes de passar para o William Bretz, que fez a prisão, que quando a delegada fala que elas estavam cientes, é porque elas estavam debochando da polícia nas redes sociais, né, delegada? Sim, algumas publicações, algumas divulgações dela estavam falando que a Polícia Civil não conseguiria pegá-las
né? Mas a gente demonstra que o serviço da Polícia Civil é sério e a gente consegue sim efetuar a prisão em qualquer lugar. Obrigada pelas suas informações. Vou passar rapidinho aqui para o William Bretz, que fez a prisão lá na favela do Rio de Janeiro. William, explica para a gente como é que foi. Você, inclusive, estava de férias, passeando com a família, largou tudo aí para atender esse chamado da Polícia Civil aqui de Goiás. Você pediu parceria e conseguiu localizar essa transexual e essa mulher também de 20 anos, né? Boa tarde para o senhor. Boa tarde, Camila. Boa tarde, Douglas. Quando a gente ama o que faz, não é trabalho, né? Eu estava lá de folga, sim, e recebi a notícia da doutora Mila, depois dessa brilhante investigação do GRL, né, Grupo de Repressão a Latrocínios, informando de que, possivelmente, tudo indicava que essas duas mulheres, uma transexual e uma mulher, se encontravam homiciadas, escondidas, no interior de uma favela de Nova Iguaçu, na Baixada Fluminense, Rio de Janeiro. Essa comunidade chamava-se Dom Bosco, então eu pedi apoio até a delegacia da área, que é a 56DP, da PSERG. De imediato nos reunimos, conseguimos localizar a transexual que se encontrava fora da favela, efetuamos a sua prisão. Em seguida, tendo em vista que a favela é um lugar, aquela favela em específico, é um lugar um pouco complicado de se adentrar com relação à resistência armada, pedimos o apoio do caveirão do batalhão da Polícia Militar da área, adentramos ao caveirão, fomos até a favela numa operação cirúrgica, sem efeito colateral, e em 4 minutos conseguimos entrar, encontrar e capturar a suspeita, que também participou desse latrocínio, e em seguida fomos até a delegacia, lavramos ali toda a questão da formalidade da captura. Houve um interrogatório em que elas confessaram a prática do latrocínio. Agradeço muito pelas suas informações, pela sua participação aqui. Então, Branquinho, o saldo é dessa transexual de 18 anos, essa mulher de 20 anos presas, e agora esse rapaz que está foragido e a polícia está investigando, está atrás desse homem. Volto com você. Muito obrigado, Camila. Agradeço as equipes aí de Polícia Civil. Para quem não sabe, doutor William Bretz, coloca as imagens da prisão lá na favela lá. Doutor William Bretz, delegado de polícia aqui na DEI, que inclusive é o responsável pelo grupo de repressão a fraudes e estelionatos, ele foi agente de Polícia Civil no Rio de Janeiro. Então o cara conhece a comunidade, aí as maluconas foram pagadas as maluconas, PPP, papapá, Polícia de Goiás não é de nada, não pega a gente, tamo na favela, tamo aqui em Uru, Nova Iguaçu, aquela coisa toda lá, ó, acabou o soninho da espertinha, ladra, além de ladra, latrocida. Bandida que rouba, que mata para roubar. E aí, meu amigo, brinca não. Polícia Civil do Estado de Goiás, não adianta esconder. Foi lá pro Paraguai o cabra lá, polícia pegou. As outras aí estavam na favela no Rio, polícia pegou. E o outro que tá foragido vai ser pego também. Aqui é assim, meu amigo, tem espaço para bandido não.